Remodelação do Crow, novidades maravilhosas, ambiente novo dos mapas e os famosos pins. Tudo você vai saber agora, tudo que tá rolando sobre a atualização do Brawl Stars e aqui no canal Bruno Clash. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês, galera. É o seguinte, chegou a hora da Sneak Peek 1, isso mesmo, primeira novidade a ser solta nas grandes novidades da atualização do Brawl Stars. Bom, é o seguinte, rapaziada. Primeiro, hoje a gente vai falar sobre algumas coisas muito interessantes. Mas vamos começar aqui em alto nível. Muita gente pedia e eles trouxeram pra gente. Vamos começar com este vídeo do Crow. Isso mesmo, remodelação do Crow. O Crow foi modificado. Olha que bonito que tá. Na tela você já consegue ver as mudanças, as novidades do nosso Crow. Olha como ele tá bonito ali. Já ganhou ali algumas coisas a mais, alguns detalhes a mais. Tem ali aquela lateral que ele ganhou ali, umas correntes. Tá muito bonito realmente, tá bem bacana, tá da hora, curti. E você, curtiu aí, bacana? Dá uma olhada nesse vídeo que eu fiz, o Corvo Branco, ou o Crow Branco, né? Primeiro que ele já tá ali, ó, ele tá sem camiseta, mano. Ele tá sem camiseta por baixo, só botou a É o jaquetona ali, bichão mesmo, tranquilo. Aqui no fundo a gente vê que modificou também a jaqueta dele, ganhou também aquela corrente de ouro ali na lateral. Tá lindo demais, mano. A jaqueta, o jaco dele, tá algo de outro mundo, tá realmente muito bonito, muito estiloso. A mão ali da luva, né? As mãos da luva tão branca ali. Na verdade, não. Ela é cortada. A luva Acertou. É meio dedo, né? Meio dedo que chamam. A luva vem até a metade. Eu pensei que era cortada e pintada o restante de outra cor, mas não. Ela só vem até a metade dos dedos dele, cara. Animal. E eles têm camisa estiloso, hein, moleque? Agora vamos falar dos pins. Exatamente, os Brawler Pins. Os pins aqui que você vai poder mostrar, jogar e colocar ali durante os jogos, durante as partidas. Imagina o que vai ter de chorinho, provocação. Ao invés de só rodar agora, a galera fica mandando chorinho. Imagina a zoeira que vai rolar com os emotes. Eu vou chamar de emotes, mano, são os pins. Como no Clash Royale já existe também, muita gente manda ali chorinho, manda gracinha, gritaria, uma doideira, mano. Muito louco. E aqui, a gente tem aí como escolher na tela de seleção, você escolhe quais os que você vai querer utilizar ali na hora que você for jogar. Então é assim que você vai montar. E aí aparece ali daquele jeito em cima do personagem, rapaziada. Bom, agora a gente vai falar o seguinte, vai mostrar diretamente da partida no ambiente novo do Pique Gema. Como ficou o novo ambiente do Brawl Stars para essa nova temporada. Então, se liga só. É, galera, é o seguinte, já estamos aqui dentro do novo ambiente. É mesmo? Tá lindo demais. Dá uma olhada nisso daqui, como tá. E eu vou mostrar para vocês também a utilização do pin. Olha que legal. Os pins, ó, você vai vir aqui, ó. Você vai clicar aqui nesses três pontinhos, ó. Vai aqui e clica ali, escolhe o seu pin e ele já solta ali o seu emote na tela. Ah, e como eu faço? Posso encher de pin? Tem um tempo ali, tem um tempo que você pode mandar outro. Ó, ele mandou também pra mim, aí eu vou mandar um chorinho pra ele. Recarrega ali. Opa, peguei ali de cara um botzão de leve. Vai ter problemas ali, vamos fugindo de leve. Soltar um aqui espertinho. Ih, deu ruim ali, hein? Mas olha que bonitos detalhes, né, da nova tela, né, desse do Fuga Veloz, ó. Os detalhes a gente vai vendo que os prédios são aí como se a gente tivesse esse novo, essa parte do parquinho, né? Como a gente imagina que seja aí um modo de um parquinho. A gente tá dentro de um parquinho, né? No Brawl Stars. É, esse modo aí imita uma cidade. Ele tem ali como se fosse uma simulação de uma cidade. Os prédios são do tamanho dos Brawlers, a gente vê. Tem ali as árvores, que são os arbustos agora. Só que aqui ao lado, como o Ed já explicou muito bem no vídeo dele, tá aqui pra vocês o novo mapa do Pique Gema, né? Aqui do Brawl Stars. Tá muito legal, vamos dar aquela pulada. Olha ali as propagandas, tudo normal, só mesmo os prédios e ali os desenhos é que imitam como se estivesse num ambiente aí menor, né? A gente como se estivesse gigantesco andando pela cidade. Uma doideira. Então, bora dar uma olhada agora no mapa de roubo, como ficou no ambiente dos monstros. É isso, agora chegando aqui diretamente de Batata Quente, meu amigo. Vamos ver quem vai. Olha, ah não, olha esse cofre, meus manos. É um cofre muito top, parece um prédio. Em cima do cofre tem ali antenas, como nos prédios aqui também, hein? Caramba, ficou muito bonito. É verdade. Vamos dar aqui, ó, mais uma vez um emote pra eles aí de leve. E a gente vai aí mostrando pra vocês os detalhes do modo roubo aqui nesse novo ambiente, né, do Brawl Stars. Que a gente vê aqui, ó, deixa eu mostrar o cofre deles também antes de morrer aqui, pelo amor de Deus, morreu. E ó, a gente vê que passa ali em volta do mapa, tem ali rua, tem trem, ó. Tem até um guindaste, helicóptero passando aqui embaixo, muito legal. Olha que top
que tá. Tá bem bonito, é meio que um cais, não sei o que é. Mas olha os carros ali na lateral também, vocês veem, passando na rua ali. Cara, muito legal mesmo. Eu gostei muito, mas muito mesmo do cofre. Olha o cofre como ficou bonito, mano. E os emotes? Tá ali na treta com o cara? Manda ali um emote pegando fogo, meu mano. O negócio tá doido. É bacana demais pra você interagir. Olha como fica quando cai ali as árvores, né, os arbustos. Então, já dá pra mandar mais um emote. Vamos mandar mais um emotezinho aqui de leve. Ele mandou um emote triste ali, ó, o bot. O botzão mandou um emote triste. Que beleza, vamos lá dar mais um aqui. Partiu, boa. E aí a gente elimina aqui mais um botzão, hein, que beleza. Vamos lá, vamos fechar o jogo. E vamos mostrar pra vocês agora mais um mapa, mais um ambiente modificado pro tema dos monstros. É isso, agora estamos em Bolo em Camadas, Caça Estrela. E vocês perceberam que eu tô usando o Crow branco, né? O Corvo branco ali, já no novo estilo, bonitão pra caramba. Vocês estão vendo ali? Vamos ver como é que tá ali. Olha que da hora que tá esse mapa do Bolo em Camadas. Olha, tem até uns containers ali, não é nem só os prédios agora, tem os containers também. Muito legal, gostei, bacana demais. Ó, vamos dar a dona ali de leve. Olha que top. Olha os carrinhos aqui no estacionamento. Vocês perceberam que isso, isso aqui no chão, essas marcas, são vagas de estacionamento, né? Vocês perceberam, né? Pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus, hein? Ó, vamos soltar mais um pin pra vocês verem aí como funciona. Eu vou chamar de emote, mano. Eu vou chamar de emote. Eu já tinha falado. Mandar o um emotezinho ali direto. Ligeiro, ligeiro, ligeiro. Vamos aqui, ó, dar o dano pra poder fechar o dano ali. E matar mais um. Belezura. Top demais, hein? Top demais. Esse tá bonito. Você não acha que tá bonito? Eu achei que tá muito top, cara. E vocês? Comenta aí que eu quero saber, hein? Estamos com um a menos, né? Minha outra conta do celular tá aqui do lado. Eu tive que usar ela pra poder mostrar pra vocês aqui como funciona os pins, né? Ó, e é legal, porque ali onde seria o arbusto, acaba ficando ali como se fosse árvore cortada na raiz, né? Vocês viram ali? Ó, aqui a diferença já dá pra ver direitinho, ó. Arbusto fora do arbusto. Essa é a ideia. Muito legal, muito legal. Vamos ver aqui, ó, se a gente consegue agora dar o dano. Consegue, matou, fechou, show de bola. E aí o mano tá ali avançando pra derrubar nossa amiga. Que é isso? Não pode? Vamos dar aqui. Nem precisou. Que beleza, mano. Muito top, hein? Cuidado, você vale uma recompensa boa. Eita, valia, né? Valia, já foi, já. Vamos lá, vamos pegar esses mano aí, vamos pra cima, que o negócio tá doido. Meu amigo, vamos tentar aqui acabar com o jogo. Que isso, hein? Tá louco, tá louco. 39, que beleza, mano. Ó, acaba caindo ali, não pode cair não. Vamos fugir, foge, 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 foge. Aê, conseguimos. Fechamos, e aí? Você curtiu os novos ambientes do Brawl Stars? Quer saber agora sobre o Brawl Pass? Sobre o novo Brawler do Brawl Stars? Então não vacila, já deixa o seu likezão, estoura aí o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal, porque eu volto a qualquer momento com mais novidades. É isso, galera, tamo junto, um abraço do Minuto Clash, falou, e eu volto a qualquer hora, hein? Fui!